Bom dia. Bom Domingo de. dia. Isso, Calu que tá filmando porque o povo tá dormindo, não quis acordar. Domingo de manhã cedo, domingo de Páscoa. Tô tirando as roupas da máquina porque eu lavei ontem de tarde e o convite fica. Querem nos acompanhar nesse vlog do dia hoje? O que que a gente vai fazer hoje? Ai, amanheceu um dia bem frio. Frio chegou pra valer no Rio Grande do Sul. Já estamos há uma semana de frio, mas frio mesmo, gente. E hoje tá bem, bem frio. Eu botei moletom e ainda tô com frio. Tu também tá, né, É, Calu? também tá bem frio hoje. E os gatos acabaram de sair. Ali tá o Frajola. Bom dia, Frajola. Tá com preguiça? Tá bom dia, cara. Acabaram de sair daqui, ó. Ah, lá tá a Maia. Ela também acabou de sair daqui da casinha. Toca deles. É, eu botei essa aqui no lado de fora, no chão. Só que eles não dormiram no chão. Daí a gente colocou aqui na frente do fogão a lenha de noite, né? E eles dormem os dois juntos nessa aqui. A Pipoca dorme na outra lá, que eu botei lá no, nos fundos sozinha. Então ela dorme sozinha lá. Ela não é muito sociável. E aí fiquem com a gente. Então o convite fica. Ai, a roupa tá toda amontoada aqui. Olha isso, gente. As roupas, agora a gente tem que ir no inverno, tá? No início do inverno, já desse jeito. Quase todo dia lavando roupa, porque é só roupa pesada. E cada um da casa, né? São duas ou três ou quatro peças de roupa por dia. Às vezes a gente toma banho meio-dia, então são oito peças, porque a gente tem que botar, às vezes, duas blusas, né? Duas calças, muitas vezes, né? É, no inverno é puxado aqui. Meu, então é muita roupa, a gente lava muito, muito mesmo. E então depois eu vou fazer fogo no fogão a lenha, eu vou fazer uma comidinha aqui, eu tô achando, tô pensando ainda, não, sabe que ontem eu não planejei nada. Ontem era sábado, eu devia ter planejado o que eu ia fazer hoje, domingo, né? Não planejei nada, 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 não, nem pensei em nada. Agora que eu vou ver o que eu vou fazer pro almoço de domingo e deu, é desse jeito. E já vão me contando aí o que vocês estão fazendo, que eu gosto de saber. Às vezes eu não respondo tudo, sim, sabe, mas lá nos comentários. Mas eu leio, eu dou risada sozinha, me afino rindo também sozinha das coisas que vocês escrevem lá. Mas eu tô dando coraçãozinho para todo mundo, gente. Se alguns não estão recebendo notificação dos coraçãozinhos, ativa de novo o sininho lá. Se inscreva de novo, porque às vezes não a inscrição some e aí vocês não recebem a notificação dos vídeos, então, e também das respostas dos comentários. Então vão lá, sempre se certifique sempre de que você está inscrito. Que o sininho tá ativado para receber as notificações e às vezes eu respondo as perguntas sim. As perguntas eu respondo sempre, né? Mas às vezes um comentário, eu escrevo outro comentário embaixo, sabe? Mas nem sempre eu consigo porque é muito tarde, às vezes da noite, porque eu só tenho tempo para responder comentários de noite, né? Porque é muita lida no sítio, graças a Deus. Estamos de volta e agora já almoçamos e agora já pegamos a estrada, né? Calu estacionou aqui um pouquinho. E nós vamos visitar as vó, vamos levar um meio ovo para cada vó, que eu falei, a gente fez 10, né? Já estamos distribuindo eles. E agora nós vamos primeiro em Teutônia, lá na mãe, depois para Cruzeiro, na casa da mãe do Calu, para ver como é que elas estão e fazer a visitinha básica. De novo, né? Já fomos lá na mãe, mas tinha muita gente, então a gente não gravou. E lá foi uma visita rápida, porque tinha muita gente. Então agora nós estamos indo lá na sogra. A gente está parado no lado da BR 386. E não apareceu? Mas estou escutando barulho, eu acho. Bom, enfim. Sobre máscara, gente, se você, de repente vocês vão pensar, bah, mas Ivone, vocês não estão mais usando máscara, vocês estão saindo. Olha, graças a Deus, na nossa região tá tudo liberado, as cidades, tudo por aqui, tudo liberado. Usa máscara
Tipo, alguém fez uma cirurgia, tá doente, ou dentro de farmácia, até dentro de farmácia tá liberado. Dentro dos hospitais ainda tá sendo usado máscara, mas no mais tá tudo belezinha, graças a Deus. Estamos em paz sobre esse assunto, né? Vamos ver se lá na minha sogra a gente consegue gravar um pouco, vamos ver. Aí a avó mora aqui no lado, a gente tava lá até agora e não deu pra gravar porque aqui também tava cheio, sala da avó não cabia mais ninguém. E a gente não vai ficar pegando o celular e gravando, né? Isso não existe. Então, antes de ir embora, a gente resolveu passar aqui no terreno onde o Calu morava, onde eles moravam, né? Pra ver como é que tá. Mas o mato tá tomando conta. Temos que vir aqui fazer roçada, limpar. E eu acho que vai sobrar pro Calu e pro André fazer essas limpezas aí, porque tá feio. Senão daqui a pouco a prefeitura chama. É, não é dentro da cidade, né? Mas é um bairro que precisa manter limpo. Não adianta, em todo que é lugar que tem que ter limpo, né? E aí a gente vai descer um pouquinho lá pra baixo, ver se achamos uns abacate ou umas laranjas nos pés que tem ali. Consegui pegar um pé, a Karine pegou um abacate e agora aqui tem hortênsias. Eu vou levar mudas de hortênsia de novo. Vou plantar em outro lugar, não vou plantar na beira da estrada. Morreu tudo lá. Aquelas que deu raiz, morreu igual. Ai, Ivone, mas tu tá roubando. Não, isso aqui é nosso, é das terras que era do meu sogro, né? Agora é dos filhos. E essa casa aqui que tá caindo aqui, que tá pela metade, tá abandonada. Ninguém cuida, então eu tô pegando sem pedir. Só isso. Ah, isso aqui vai acabar sendo tirado, jogado fora mesmo, igual. Então eu vou levar umas mudas de novo. Muda não, é uns galhos, né? Vamos ver se o Calu consegue pegar uns abacate ali ainda, porque eu vi que tem mais alguns. Tem umas brotação ali. Vai que dá certo, né? Eu adoro hortênsia, mas lá em casa tá difícil. Mas eu acho que eu vou conseguir. Dessa vez, plantando no início do inverno, acho que vai dar. Agora já estamos em Estrela, já tá anoitecendo e o céu tá o céu tá dizendo que, aqui mudou tudo. Tá tudo novo aqui. As faixas de segurança, tudo diferente. Mas o céu tá dizendo para nós que vai ser frio. A semana vai começar a esfriar mais ainda. A gente conhece se vem frio ou se não vem olhando pro céu, né, Calu? É, pelas nuvens que tem. Mas olha, já tá tudo com os farol ligados, já tá quase de noite, né? Estamos indo para casa. Então não deu para gravar muito na casa da... Quer dizer, não deu para gravar nada na casa das vó, porque tinha muita gente, né? E é falta de ética se a gente vai ficar ligando, gravando, filmando, né? Então não pode. Mas foi muito bom a gente ter reencontrado a família, um pouco da família pelo menos, né? A gente conversou bastante. Aí conseguimos pegar dois abacates, né? O Calu pegou mais um, a gente nem gravou. E também algumas mudas de hortênsia. Mas eu fiquei triste de ver que o terreno lá tá muito cheio de mato. Então temos mais essa preocupação agora, que tem que limpar aquilo lá. Mais uma missão, né? Pra gente. Mas a nossa Páscoa foi muito boa e eu espero que a Páscoa de vocês tenha sido muito boa também. Grande abraço a todas. Tchau, tchau. Até a próxima.